Only me. Only me. All things are all things are only. We are a Christian nation, and billions are sent to those people over there that we're trying to buy their friendship. Nós somos uma nação cristã e são enviados bilhões para aquelas pessoas ali que estamos tentando comprar seu companheirismo. Now they're turning it down. E agora eles estão rejeitando isto. No wonder Khrushchev said, if there is a God, he'll sweep his palace clean again. Não é de se admirar que Khrushchev disse, se houver um Deus, ele varrerá seu palácio deixando limpo outra vez. The heathens can make such statements to bring shame upon us. E os pagãos fazem tais afirmações para trazerem vergonha sobre nós. What a ridiculous thing it is. Que coisa ridícula é esta? And we call ourselves Christians. E nós chamamos a nós mesmos de cristãos. God said, come by eternal life. Without money, without price. Deus disse, vinde, comprai vida eterna, sem dinheiro e sem preço. Life to live forever, and we turn our backs on it and laugh in His face. Vida para viver para sempre. E nós voltamos nossas costas para isto e rimos em seu rosto. What are we going to do on that day? O que faremos naquele dia? What's going to be? O que será? If God gives us things to do and gives us money and makes us the richest nation under the heavens, then God's going to ask, what did we do with it? Se Deus nos dá coisas para fazer, e nos dá dinheiro, e nos faz a nação mais rica sob o céu, então Deus perguntará o que fizemos nós com isto? Why do we spend our money for things that satisfy us not? Ora, gastamos nós nosso dinheiro em coisas que não satisfazem? Not only to a nation, but that'll be to individuals. Não somente para uma nação, mas aquilo será para os indivíduos. From pennies to millions of dollars will each one be given. De centavos a milhões de dólares será dado a cada um. When men kill one another. Quando os homens matam uns aos outros. I read an article just recently where two boys working in a hunting camp. Eu li recentemente um artigo onde dois homens trabalhavam num acampamento de caça. One had 5 children, the other had 2, and one of them had to be laid off. Um tinha 5 filhos e outro tinha 2. E um deles tinha que ser despedido. And one of the boys that had 2 children, or had 5 children, felt that he needed to work more than the one with the 2 children and went hunting with him and shot him in the back. E um dos homens, o que tinha 2 filhos, ou o que tinha 5 filhos, sentiu que ele precisava de trabalhar mais do que o que tinha 2 filhos, e foi caçar com ele, e lhe atirou nas costas. Money. That's the kind of a nation, that's a kind of a feeling, that's a kind of a spirit that dominates the people. Dinheiro, este que é o tipo de nação, este que é o tipo de sentimento, este que é o tipo de espírito que domina as pessoas. And you can see how essential that the new birth has to be. Então você pode ver quão essencial aquele novo nascimento tem que ser. You must be born again. Você deve nascer de novo. It's got to be. Come to me and buy without money. Isto tem que ser.
Vinde a mim comprai sem dinheiro. You can't say I didn't have the money. Você não pode dizer, eu não tinha dinheiro. You don't need any money. It's freely given. Você não precisa de dinheiro algum, é dado de graça. We Americans are so prone to paying our way for everything. Nós, americanos, somos tão propensos a pagar a nossa maneira a tudo. That's our slogan. Este é o nosso slogan. We pay for things. We got money. Nós pagamos pelas coisas. Nós temos dinheiro. Flash our dollar bills. In other countries and so forth, it's poor. Fazemos brilhar nossos dólares a outros países e demais que são pobres. Walking, you see the tourists come in, all in feathers and fine. Chegando, você vê os turistas vindo, todos com plumas e elegância. Americans, cater to them. O americano lisonjeia o gosto deles. That stuff is filthy lucre in the sight of God. Isto é simplesmente um lucro imundo diante de Deus. That will not buy our way to heaven. Isto não comprará nosso caminho para o céu. But everything in America, we got to pay our way. Porém, tudo na América, nós temos que pagar a nossa maneira. You go to the restaurant and you eat your dinner. Você vai a um restaurante e come seu almoço. And if you don't put money on the table to tip that waitress, there's a frown comes on the face. E se você não colocar dinheiro na mesa para dar como gorjeta àquela garçonete, ela faz uma carranca franzindo as sobrancelhas. After she's paid by the company she's working for. Depois ela está sendo paga pela companhia para a qual ela trabalha. And that had better be at least 10% or better of your bill. E aquilo tem que ser pelo menos 10% ou mais da sua conta. If you don't, that waitress will look down upon you as a skinflint or some kind of a miser. Se você não der, aquela garçonete olhará para você como um pão duro ou algo tipo de um avarento. And she's getting her money. E ela está ganhando seu dinheiro. I think it's a disgrace and a shame to do it. Eu penso que é uma desgraça e uma vergonha fazer isto. I think it's poor judgment upon the nation. Eu penso que é um pobre julgamento sobre a nação. Used to be good people, good places wouldn't permit that. Antigamente as pessoas decentes iam a bons lugares onde isto não era permitido. But it's all going into one big spirit. Mas está tudo entrando em um grande espírito. I was going on a trip, on a train, Eu estava viajando em um trem and a porter. e um carregador. I had a little briefcase in one hand, a suitcase in the other, and my little shaving kit under my arm, and was walking. Eu estava com uma pequena pasta em uma mão e uma mala na outra, e meu pequeno estojo de barbear debaixo do meu braço, e estava andando. The porter walked up and said, "Can I pack it for you?" O carregador chegou e disse, posso carregar para o senhor? I said, "Oh, I'm just going right there at the train, sir. Thank you very much." Eu disse, eu estou só indo diretamente para o trem, senhor. Muito obrigado. Just about, 30 yards. Mais ou menos 30 jardas. He said, "I'll take it." Eu disse, eu levo. And he took the little thing and picked it up, walked on. E ele apanhou aquela coisinha e carregou e saiu andando. Well, when he come on, I thought maybe I knowed he was paid, but I would just give him a $0.50. Bem, quando ele veio, eu pensei, talvez eu sabia que ele era pago, mas eu simplesmente lhe daria um meio dólar. He probably had in possession my goods for about, say, a minute. Ele ficou com minhas coisas provavelmente, digamos, 1 minuto. About far as the end of this tabernacle where he got on a train. Mais ou menos daqui até o final deste tabernáculo, onde entrou no trem. I stepped up on the train first and just reached down and got it. I give him a $50.
Eu subi no trem primeiro e simplesmente inclinei, peguei as coisas e lhe dei $0,5. He said, just a minute. Ele disse, um momento. I said, what is it, sir? Eu disse, o que é, senhor? He said, I packed 3 bags for you. Ele disse, eu carreguei 3 malas para o senhor. I said, yes, sir, that's right. What's wrong? Eu disse, sim, senhor, certo. Qual é o problema? He said, my minimum charge is 25 cents a bag. Ele disse, o mínimo que cobra é 25 centavos por objeto. You owe me another 25 cents. Você me deve mais 25 centavos. See, that's Americanism. Everything's got to be paid. Bem, este é o americanismo. Tudo tem que ser pago. You go riding in your car and let it fall into the ditch. And you get somebody to pull you out. Você vai dirigindo o seu carro e deixa cair em um buraco e pede alguém para te puxar. You better get ready to pay. Because they're going to charge you for it. É melhor você ficar preparado para pagar, porque eles te cobrarão por aquilo. If a wrecker comes and gets you, he'll charge you so much a mile. Se vem o guincho e te apanha, ele te cobrará determinada quantia por milha. And if the farmer, 9 times out of 10, gets his tractor out, it'll be worse than that. E se um fazendeiro de 10, apanhar o seu trator, isso será pior do que aquilo. You've got to pay for everything that you get done. Você tem que pagar por tudo que você faz. Everything is pay money, pay money. Tudo é pagar dinheiro, pagar dinheiro. And yet how much greater ditch has sin thrown you in? E quão maior é o buraco em que o pecado te lançou? Who could ever get you out of the ditch of sin? But God takes you out of the ditch of sin without money, without price. When there's no one could take you out. Porém, Deus te tira do buraco do pecado sem dinheiro, sem preço, quando não havia ninguém que pudesse te tirar. If you don't pay dearly for your wrecker pulling, you'll stay in the ditch. Se você não pagar caro para ser puxado pelo guincho, você ficará no buraco. You've got to have the money or you stay in the ditch. Você tem que ter o dinheiro ou você fica no buraco. But the worst ditch you ever got in is what the devil throwed you in. The ditch of sin and unbelief. Mas o pior buraco que você já entrou é aquele onde o diabo te lançou, o buraco do pecado e da incredulidade. God willfully will pull you out without money, without cost. Deus te tirará intencionalmente sem dinheiro, sem custo. And yet you lay in the ditch. Just slush in the sin. Don't even call upon him. E mesmo você estando no buraco, simplesmente na lama do pecado, e sem mesmo chamá-lo. When you get the wrecker out, usually they put a big chain way over into the ditch, wrap it around the bumper or so forth, and begin to crank. Quando eles chegam com um guincho, geralmente eles colocam uma grande corrente até o buraco, enrolam no para-choque, ou em outro lugar, e começam a acionar a manivela. And the power of the car begins to pull, and the motors go to operating and pulls you out. E a força do carro começa a puxar, e o motor a operar, e te puxam para fora. When God finds you in the ditch of sin, and hear you calling on him, Quando Deus te encontra no buraco do pecado e te ouve chamando por Ele, he sends down a chain that was wrapped around Calvary, the love of God, and hooks it onto your heart, and puts the power of the Holy Spirit there. Ele manda uma corrente que foi enrolada no Calvário, o amor de Deus,
e a enxada em seu coração e coloca o Espírito Santo ali. Start pulling. Isto começa a puxar. And it don't cost you nothing. And yet we lay in the ditch because we can't pay it with our pockets. Isso não te custa nada. E mesmo você estando no buraco, porque não podemos pagar isto do nosso bolso. We Americans think we can pay it out of our pockets, but you can't. Nós americanos pensamos que podemos pagar isso do nosso bolso, mas você não pode. It's without money or without price. Isto é sem dinheiro ou sem preço. You don't pay it at the church. Você não paga isto na igreja. Jesus paid it at Calvary. Jesus pagou isto no Calvário. But people's ashamed of it. Mas o povo tem vergonha disto. They want it in their way. Eles querem isto da maneira deles. God has a way for you to receive it. And it's free if you'll take it. Deus tem uma maneira para você receber isto e é de graça se você desejar tomar isto. Usually, when they pull you out of the ditch, you're all scratched up. You have to go to the hospital. Geralmente, quando eles te tiram do buraco, você está todo arranhado. Você tem que ir para o hospital. And before they start working on you, before one thing is done, they ask, who's going to pay the bill? E antes deles começarem a cuidar de você, antes uma coisa é feita. Eles te perguntam, quem vai pagar a conta? If we're going to sew up the wounds, if we're going to pour in the oil and give the shots to inoculate you from blood poison, what kind of an insurance do you have? Se vamos dar pontos nos ferimentos, se vamos derramar óleo e aplicar injeções para te vacinar contra veneno no sangue, que espécie de seguro tem você? Before they do one thing, it's got to be money on the line. Antes de fazerem qualquer coisa, tem que haver dinheiro na frente. But when our Lord puts His chain of love around your heart and pulls you from the ditch of sin, Mas quando nosso Senhor coloca sua corrente de amor ao redor do seu coração e te puxa do buraco do pecado, He heals every broken heart, takes away all the sin. Ele cura cada coração partido, tira todo o pecado. And the bill's put in the sea of forgetfulness to remember against you no more. E a conta é colocada no mar do esquecimento, para nunca mais ser lembrada contra você. Come without money or without price. Vinde sem dinheiro ou sem preço. No matter how bad you're cut up, how bad you're bruised, how your family's done or what you've done, there's no bill to it. Não importa o quanto você esteja ferido, o quanto você esteja cortado, como tenha feito sua família, o que haja você feito, não há nenhuma conta para isso. He heals the heartaches, takes away all your sorrows. Ele cura as mágoas, tira a sua tristeza. He was wounded for our transgressions, bruised for our iniquity. Ele foi ferido pelas nossas transgressões, moído por nossas iniquidades. The chastisement of our peace was upon him, O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. and with his stripes we were healed. E pelas suas pisaduras fomos sarados. It's all free, Tudo é de graça. and we won't receive it. Is because we're dominated by the wrong spirit. E não queremos receber isto. É porque estamos dominados pelo espírito errado. We're dominated by a spirit of a nation, the spirit of the world, instead of being dominated by the Spirit of God, the Holy Spirit, that leads us and guides us to all truths and makes the Bible so. Estamos dominados pelo espírito de uma nação. Em vez de estarmos dominados pelo espírito de Deus,
o Espírito Santo que nos guia e nos dirige a todas as verdades e faz a Bíblia assim. Some time ago I was talking to an infidel. Algum tempo atrás eu estava falando com um pagão. He said, "Think of it, Mr. Branham. Ele disse, pense nisto, Sr. Branham. All this misery of life, and the only thing that we have that we're saved is some old Jewish writings." Toda esta miséria da vida, e a única coisa que temos que diz que somos salvos são alguns velhos escritos judaicos. Oh, I said, "Sir, that may be all you have. Amen. But I've got something more than that." Oh, eu disse, Senhor, aquilo pode ser tudo que você tem, porém eu tenho algo mais que aquilo. I have the spirit of the one that wrote it. That confirms it and makes it so, every promise. Eu tenho o espírito daquele que escreveu isto, que confirma isto e faz isto assim, cada promessa. He didn't know how to take that. Ele não sabia como tomar aquilo. See, you've got to come and buy without money. Buy without price. Bem, você tem que vir e comprar sem dinheiro, comprar sem preço. Don't cost nothing. Isto não te custa nada. It's free to whosoever will, let him come. É de graça para quem desejar. Deixe-o vir. God pulls you from the ditch. Deus te tira do buraco. Like the man at the gate called Beautiful. Como o homem na porta chamada Formosa. He had been ditched from his mother's womb by the devil, who had crippled him in his feet. Ele estava entrincheirado desde o ventre de sua mãe pelo diabo, que o havia aleijado de seus pés. His way of livelihood was begging alms from the people that passed by. Sua maneira de manutenção era pedindo esmolas para as pessoas que passavam. And as he sat at the gate that morning, he saw two Pentecostal preachers coming. E quando ele estava sentado à porta naquela manhã, ele viu chegar 2 pregadores pentecostais. Not one dime among them. For he said, "Silver have I none." Não tinham nenhum centavo consigo, pois disseram, não temos prata. And a dime is the smallest piece of silver. E o centavo era a maior moeda de prata. Silver and gold have I none. Não tenho ouro nem prata. I suppose the man thought something like this. There's no need of getting my cup. Eu suponho que o homem pensou algo assim. Não precisa nem chegar perto do meu copo. Maybe he was trying to save enough money. Talvez ele estivesse tentando economizar dinheiro suficiente. He was 40 years old. Ele tinha 40 anos de idade. And maybe he was trying to save enough money the physicians could make him a pair of braces to walk on. E talvez ele estivesse tentando ajuntar dinheiro suficiente para que os médicos lhe pudessem fazer algum par de braçadeiras para andar, For in his ankles is where he was weakened. pois eram os seus tornozelos que estavam enfraquecidos. And maybe he had to have the money to lay on the line before the physicians would give him a support. E talvez ele tinha que ter o dinheiro para colocar no plano antes que os médicos lhe dessem o suporte. And surely there's no need of him holding his cup to these Pentecostal preachers that had nothing. E realmente não havia nenhuma necessidade dele ficar segurando o seu copo para aqueles pregadores pentecostais que não tinham nada. The opportunity was very poor of ever being able to find a penny from them fellows. A oportunidade, eles estavam bastante pobres de nem mesmo se encontrar um só centavo com aqueles sujeitos. But when he looked into their face, one young and blushing with youth,
Mas quando ele olhou para a face deles, um jovem corado com juventude, the other old and wrinkled, John, o outro velho e enrugado, como João, as Peter and John went up to the gate, he saw something. And that youthful man, that is, the blush was a little greater than ordinary. ele viu algo naquele jovem ele estava mais corado do que geralmente. He saw beneath the wrinkles and cares of the Galilean sun that has scorched the old fisherman's face, there was a joy unspeakable and full of glory. Ele viu debaixo das rugas e do esmero que o sol galileu havia ressecado a velha face do pescador. Ali havia um gozo inefável e glorioso. He saw something that seemed to be a little different. Ele viu algo que pareceu ser um pouquinho diferente. You know, there's something about Christianity that makes people look different. Você sabe, há algo sobre o cristianismo que faz com que as pessoas pareçam diferentes. They are the prettiest people in all the world. Elas são as pessoas mais bonitas em todo o mundo. And he got his cup and he held it off. E ele apanhou seu copo e o estendeu. And the apostle Peter, being the oldest, said, "Silver and gold have I none." E o apóstolo Pedro, sendo o mais velho, disse, não tenho ouro nem prata. In other words, I can't help you any to buy these crutches. Em outras palavras, eu não posso te ajudar a comprar estas muletas. Silver and gold have I none, but such as I have. Não tenho ouro nem prata, mas o que eu tenho, He had been to buy from him that had honey and the joys of the wine of salvation. ele teve que comprar daquele que tinha mel e a alegria do vinho da salvação. He had just come 2 or 3 days before that from Pentecost, where something had happened. Ele havia acabado de chegar, 2 ou 3 dias antes daquilo do Pentecostes, onde algo havia acontecido. And the young man sprung with a great big amen to it and looked into his face. E o jovem saltou com um grande amém para aquilo e olhou para sua face. What happened? O que aconteceu? That chain of sympathy, the compassion of him that said, "I had compassion on the sick." Aquela corrente de compaixão, a compaixão daquele que disse, tenho compaixão do enfermo. That same spirit had taken place in the old fisherman's heart. Aquele mesmo espírito havia tomado lugar no velho coração do pescador. He said, "As far as money, I have none. But I've got something that'll take its place 1,000,000 times." Ele disse, se for dinheiro, não tenho nenhum, mas eu tenho algo que tomará o lugar disto 1,000,000 de vezes. Such as I have. O que eu tenho. Now remember, Peter was a Jew, and they loved money naturally. But this Jew had been converted. Agora recordem, Pedro era um judeu, e eles adoram dinheiro, naturalmente, mas este judeu era convertido. Not such as I have sell I thee. Não, o que tenho te venderei. But such as I have give I thee. Mas o que eu tenho, isso te dou. Such as I have. Mas o que tenho, I haven't got a penny in my pocket. eu não tenho nenhum centavo em meu bolso. I couldn't buy a loaf of bread. I couldn't buy nothing. I don't have a cent. Eu não poderia comprar um pedaço de pão, ou eu não poderia comprar nada. Não tenho um centavo. But if you can
receive it, such as I have, I'll give to you because it was given to me. Mas se você puder receber isto que tenho, isso eu te dou porque isto me foi dado. That's what we need. Isto é o que precisamos. Such as I have, give I thee. Mas o que tenho, isso te dou. What do you have, sir? O que tu tens, Senhor? I've been up to him that sells milk and honey without price. Eu estive com aquele que vende leite e mel sem preço. I'll give it to you. Isto eu te darei. You don't owe me nothing for it. Você não me deve nada por isso. If you can receive it, I'll give it to you. Se você pode receber isso, eu te darei isso. Not as one who would charge, but those who would give. Não como um que cobra, mas como aqueles que dão. Because as freely as you receive, freely give. Porque de graça recebestes, de graça dai. Here had been the commission of his Lord just 3 days before. Esta foi a incumbência do seu Senhor, exatamente 3 dias antes. Go into all the world, preach the gospel. Ide a todo mundo, pregai o Evangelho. He that believeth and is baptized shall be saved, and he that believeth not shall be damned. Aquele que crer e for batizado será salvo, e aquele que não crer será condenado. These signs shall follow them that believe. Estes sinais seguirão aqueles que crerem. In my name they shall cast out devils. They shall speak with new tongues. If they drink deadly things, it shall not hurt them. If they take up serpents, they'll not bother them. Em meu nome expulsarão demônios, falarão em novas línguas. Se beberem alguma coisa mortífera, isto não lhes fará dano algum. Se pegarem serpentes, mal nenhum lhes sucederá. As freely as you have received, freely give. Assim como de graça recebeste, de graça dai. That Jew had been changed. Aquele judeu tinha sido mudado. What we need in America is a changing of the Holy Spirit to take the place of some of our religious rituals. O que precisamos na América é de uma mudança do Espírito Santo para tomar o lugar de algum ritual religioso. As freely as you receive, freely give. De graça recebestes, de graça dai. Such as I have, give I thee in the name of Jesus Christ of Nazareth. Rise up and walk. Mas o que tenho, isso te dou. No nome de Jesus Cristo de Nazaré, levanta e anda. Faith in that unadulterated name of the Creator. Fé naquele puro nome do Criador. No wonder he went leaping and jumping and praising God. Não é de se admirar que ele saiu pulando e louvando a Deus. Oh, you know the great things. Oh, você sabe as grandes coisas. He'd maybe sat there 40 years trying to get enough money to buy him some crutches. But he couldn't do it. Talvez ele se assentou ali por 40 anos, tentando conseguir dinheiro suficiente para comprar umas muletas, mas ele não pôde fazê-lo. But right in the most unexpected place, and the unexpected time, and the most unexpected insufficient people, he got what he wanted. Mas bem no lugar mais imprevisto, na hora imprevista, e das pessoas mais insuficientes e imprevistas, ele recebeu o que ele queria. I'm so glad that God does it that way. Estou tão contente por Deus ter feito isto desta maneira. And a bunch of little so-called holy rollers one night, I found what I wanted that money could not buy. Em um grupo de pequenos, então chamados santos roladores, certa noite eu encontrei o que eu queria que o dinheiro não poderia comprar. And a bunch of illiterate, uneducated, poorly dressed people
Negroes to begin with. Out yonder in a little old converted saloon on the floor, I found a price, a jewel. Em um grupo de iletrados, incultos, pessoas pobremente vestidas, para começar, negros, lá num pequeno salão de conversão. No chão, eu encontrei um preço, uma joia. When that old darky looked in my face and said, "Have you received the Holy Ghost since you believed?" Amen. Quando aquele velho de cor olhou para minha face e disse, recebeste o Espírito desde que creste? Oh, it was something that I wanted. Oh, aquilo era algo que eu queria. I didn't expect to find it amongst those people, but they had what I needed. Eu não esperava encontrá-lo no meio daquelas pessoas, mas eles tinham o que eu necessitava. The UN today, they wouldn't accept what we got, but that's what they need. As Nações Unidas hoje, elas não aceitariam o que temos, mas isto é o que eles precisam. Khrushchev, all the rest of them need Christ in the baptism of the Holy Ghost. Khrushchev, todo o restante deles precisam de Cristo no batismo do Espírito Santo. It'll change their dispositions. Isto mudará a propensão deles. It'll make men who they hate become brothers. Isto fará os homens que odeiam se tornarem irmãos. It'll take greed away and malice and strife and put love and joy and peace, goodness and mercy. Isto tirará a ganância, a malícia, a luta e colocará o amor e a alegria, a paz, bondade e misericórdia. Yes, in the unexpected places, sometimes where you find what you're looking for. Sim, é em lugares imprevistos que às vezes você encontra o que está procurando. What would the children of Israel have given? All the spoils of Egypt, when their lips were bleating, when their tongue was hanging from their mouth. O que os filhos de Israel haviam dado, todos os espólios do Egito, quando seus lábios estavam sangrando, quando suas línguas pendiam de suas bocas. They would have given all the gold that they spoiled the Egyptians for one good gold drink of water. Eles haviam dado todo o ouro que eles saquearam dos egípcios por um bom frio gole d'água. Their leaders of the wilderness had led them from oasis to oasis, from ditches to springs. But they were all dry. Seus líderes do deserto lhes haviam guiado de oásis a oásis, de valas a fontes, mas elas estavam secas. Then there come without money or without price. Então lá veio, sem dinheiro, sem preço. The voice spoke to the prophet and said, "Speak to the rock." A voz falou com o profeta e disse, fale com a rocha. Amen. The dry thing in the wilderness, the farthest thing from water. A coisa mais seca em um deserto, a coisa mais afastada da água. There their thirst was quenched without money or without price. Ali a sede deles foi saciada, sem dinheiro, sem preço. Speak to the rock. Fale com a rocha. Not pay the rock, but speak to the rock. Não pague a rocha, mas fale com a rocha. He's still the rock tonight. Ele continua sendo a rocha hoje. He's a rock in a weary land. Ele é a rocha numa terra exaustiva. If you're journeying in that weary land, speak to the rock. Se você está viajando naquela terra exaustiva, mundana, fale com a rocha. Don't have to pay him, speak to
Você não tem que pagar-lhe. Fale com ele. And He's a very present help in a time of trouble. E ele é o próprio socorro bem presente na hora do problema. If you're sick, speak to the rock. Se você está doente, fale com a rocha. If you are sin sick, speak to the rock. Se você está na enfermidade do pecado, fale com a rocha. If you're weary, speak to the rock. Se você está cansado, fale com a rocha. See, it looked like it'd be anywhere. Bem, parecia isso. E isto significa qualquer parte. Looked like if there's no water down in the little places where there was springs, there wouldn't be no water up on that mountain but the rock. Aquilo parecia se não havia água lá embaixo, nos pequenos lugares onde havia fontes, não haveria água alguma lá em cima, na montanha, onde não havia nada a não ser pedras. God does things just backwards from what man thinks. Deus faz coisas simplesmente contrárias ao que o homem pensa. The rock, the driest place in the wilderness. But He said, speak to the rock. A rocha, o lugar mais seco no deserto. Mas ele disse, fale a rocha. Today people are so deceived. Hoje as pessoas estão tão enganadas. They think if they can go and say their prayers, pay some priest to say a few prayers for them, pay their way through. Elas pensam que se elas podem ir e dizerem suas orações, pagarem algum sacerdote para dizer algumas orações por elas, pagam sua passagem. If they'll build some big church somewhere and some rich man will sponsor it, Se eles construírem alguma igreja grande em algum lugar e algum rico patrocina aquilo, go on living in lust, have somebody else to pray for him. He thinks that's it. segue em frente vivendo em cobiça, eles têm alguém para orar por eles e pensam que é isto. God don't want your filthy money. Deus não quer o seu dinheiro imundo. All the thing He wants is your devotion and your life to speak to Him. A única coisa que Ele quer é a sua devoção, é sua vida para falar com Ele. God has given you money. E Deus deu o seu dinheiro. Don't spend it for things that satisfies not. Não o gaste com coisas que não satisfazem. Spend it for things that satisfies. Gaste-o com coisas que satisfaçam. But to bring real satisfaction, you can't get it until you speak to the rock. Mas para trazer satisfação, você não pode obter isto até que você fale a rocha. He brought forth life, giving waters without money or without price. Ele trouxe águas que dão vida, sem dinheiro ou sem preço. And they drank, and their camels drank, and their children drank, and it's still a fountain flowing in the wilderness. E eles beberam, e os seus camelos beberam, e seus filhos beberam, e esta fonte permanece fluindo no deserto. And so is He the rock today in this weary land for a perishing people. Então ele é rocha hoje, em sua terra cansada, para um povo que perece. Whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Aquele que nele crer não perecerá, mas terá vida eterna. Notice, every night they didn't have to wonder about bread. Observe, toda noite eles não tinham que se preocupar com o pão. Their bread was brought to them every night freshly. Seu pão lhes era trazido toda noite, fresco. We go today to get a loaf of bread. Nós vamos comprar pão. If you're a beggar, you walk over here to the store and say, I want to desire a loaf of bread. Se você é um mendigo e você chega até no armazém e diz, eu quero e desejo um pão. He says, show me first your quarter. Ele dirá, mostre-me primeiro seu dinheiro. I must have 25 cents for this loaf of bread. Eu devo ter 25 centavos por este pão.
What have you got when you get it? E o que você obtém quando você o compra? This is a little off a cater, but you've got the lowest that the wheat can produce. Simplesmente um pouquinho de algo extra, mas você obtém o mais escasso que o trigo pode produzir. They take all the vitamin out of it, all the bran, and give it to the hog. Eles tiram todas as vitaminas daquilo, todo o farelo, e dão aos porcos. Mix up a bunch of paste that holds the bran together and sifts it out and makes a loaf of bread made up with dirty, filthy hands. Many times. Mistura um punhado de massa e dá consistência ao farelo, peneiram e fazem o pão, feito muitas vezes com mãos sujas e imundas. You see what you find in your bread sometimes. Veja o que você encontra no seu pão às vezes. Lumps of hairs and immoral things and rat pieces and everything else that falls into those bakeries. Amontoados de cabelos e coisas imorais, e pedaços de ratos e tudo mais que cai nestas panificadoras. Sinful people with venereal diseases and everything mixing into it. Pessoas pecaminosas, com doenças venéreas e tudo mais, misturando aquilo. You'd see it made up, you wouldn't even eat it. Se você visse aquilo sendo feito, você nem mesmo comeria. And yet you pay your 25 cents or you don't get it. E mesmo assim você paga os seus 25 centavos ou você não leva. And God fed them every night with bread made by angels' hands. Amen. Without money, without price. E Deus os alimenta cada noite com pão feito por mãos de anjos, sem dinheiro, sem preço. And today, that bread represented Christ's spiritual life, came down from heaven to give his life. E hoje aquele pão representa Cristo, a vida espiritual, desceu do céu para dar sua vida. God gives his children every day a new experience. E Deus dá a seus filhos cada dia uma nova experiência. You remember if they kept the bread over it contaminated. Você se recorde, se eles guardassem o pão, ele se contaminava. You hear someone talking about, well, I tell you, I'm a Lutheran, I'm a Presbyterian Baptist, I'm a Pentecostal. Quando você ouve alguém falando, bem, vou te contar, sou luterano, sou presbiteriano, batista, sou pentecostal. That's just an old handmade loaf of bread. Isto é pão comum feito à mão. That's all there is to it. É tudo que há nisto. It's just as filthy and made up with hands of man. É simplesmente imundo e feito com mãos de homens. But when you hear an experience of a testimony fresh, this morning in prayer, the Holy Spirit baptized my soul freshly. Mas quando você ouve uma experiência de um novo testemunho nesta manhã em oração, o Espírito Santo batizou minha alma novamente. Oh, brother, that's angel's food. Oh, irmão, isto é alimento de anjos. He feeds them freshly every day. From heaven. Ele os alimenta de uma maneira sadia todo dia do céu. Showers of blessings we need. Chuvas de bênçãos precisamos. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Gotas de misericórdia caindo ao nosso redor, pelas chuvas nós suplicamos. Oh, yes, send down from heaven freshly, Lord. Christ, the bread of life. Oh, sim, envie do céu novamente, Senhor, Cristo, pão da vida. Cast it into my heart, and let me enjoy His great presence. Lance-o no meu coração e deixe-me regozijar a sua grande presença. Sure, they were thankful. Realmente eles ficaram agradecidos. They were grateful. Eles eram agradecidos. And any man or woman that's born to the Spirit of God and receives the Holy Ghost will always be thankful. De qualquer homem ou mulher que é nascido do Espírito de Deus
que recebe o Espírito Santo sempre será agradecido. No matter whatever happens, you'll be grateful. Não importa onde isto aconteça, você estará agradecido. Like the little blind boy up in the mountains, little Benny. Como o menininho cego lá em cima das montanhas, pequeno Benny, Was born ele nasceu about 8 months old. Cataracts began growing over his eyes. com cerca de 8 meses de idade. Cataratas começaram a crescer sobre os seus olhos. His parents was poor. They lived on the old clay hillside. Seus pais eram pobres, viviam numa velha encosta no barro. And they knew that those operation could save little Benny's eyes so he could see. E eles sabiam que uma operação poderia salvar os olhos do pequeno Ben, para que ele pudesse ver então. He was a boy now of about 12 years old. Ele já era um menino de uns 12 anos de idade. His parents could just get enough to get their bread and meat for the year. Seus pais tinham somente o suficiente para conseguir o pão e carne para o ano. They couldn't afford the operation. Eles não tinham condições financeiras para a operação.